how you feel. I'm too good for my own good. I won't leak the album, I let it spill. Number one, bitch, I bet it will. Do the numbers, I said it will. I played the game and I'm still the same. And I never change just to get a deal, bitch, I'm ballin'. I came from nothing to something like it's nothing. Yeah, you know I done it. That is no discussion, bitch, I'm ballin'. I made a promise to my mama. I'ma turn these zeros into tens and commas. Bitch, I'm ballin'. Closing million. Fala, moçada! Domingão, estamos aqui no campo Itambé, antiga fábrica da Itambé aqui no, em Brasília, no CIA. E hoje o jogo vai ser diferenciado. Hoje a gente vai ter a participação aí de um cosplay do Deadpool. É o Flávio Gadelha. Vou deixar o Instagram dele aí embaixo. Galera, segue o cara lá, o cosplay dele é fudido. Vocês vão ver aí como é que é. Coisa de louco, muito profissional, parece que o bicho que fez o filme mesmo. E a missão, o Deadpool vai funcionar mais ou menos como um Juggernaut, que na verdade o Deadpool no filme ele não morre, né? A gente vai colocar ele como um Juggernaut. Uma das duas equipes vão ter que achar uma maleta de dinheiro dentro do campo e ir no Deadpool para comprar o serviço dele. O serviço dele vai ser o seguinte: ele vai ter que sair da onde ele tá com a maleta de dinheiro na mão e roubar o soro do Capitão América, se eu não me engano. Eu vou filmar o briefing aí pra vocês terem uma noção de como é que vai ser. Vai ser muito foda o jogo. Já tem aí umas 130 pessoas. Ainda deve ter mais gente pra chegar. O jogão vai ser fera demais. E já mete o dedão no like aí. Segue lá o Flávio no Instagram. Cosplay dele, tem um cosplay do Homem-Aranha e um cosplay do Deadpool. Ele joga Airsoft também. E o Instagram dele é muito bacana. Tem uns vídeos massa pra caralho. Tem foto. O cara é colecionador de boneco. É show de bola. Então é isso, moçada. Bora pro jogo. É manada, porra. Fuck this shit. Sick of this shit. It's fucking life. Being poor. Miserable, fucking addicted, stuck, making minimum wage. What the fuck's wrong with me? Maybe it's the fact that I'll always be the wretched, feeling sorry for myself, getting high like I'm trying to party with myself. I'm pathetic, always targeting myself, making shit harder, bringing harm into myself. I am wretched, feeling sorry for myself, getting high like I'm trying to party with myself. I'm defective, always carving at myself, always starving on my health. It's all I've ever felt. From a drama country, won't amount to nothing. Vamos lá. Operação Destino, o enredo. Shield e Sword, duas grandes facções com alto poder militar e bélico. As duas facções estão atrás de uma tecnologia inventada anos atrás para uso militar, inventada por Howard Stark. Essa tecnologia é o soro do super soldado, o mesmo usado pelo Capitão América. Mas ambas as facções não querem fazer esse serviço sozinhos. Precisam de alguém louco bastante para invadir a Torre dos Vingadores e roubar o único frasco restante do soro, e ninguém melhor que Deadpool. Mas Deadpool é um mercenário, então ele não toma lados, a não ser que o dinheiro fale mais alto. Agora as duas facções estão na luta de oferecer o melhor preço para então obter a ajuda deste mercenário extremamente qualificado. Ok? Esse é o objetivo, esse é o enredo de vocês. Como é que vai ser a missão? Falei daí. Seguinte. A Shield e a Sword vão ter o mesmo objetivo, beleza? Que é comprar o Deadpool e depois correr atrás dos frascos do soro do super soldado, beleza? O dinheiro, quanto a maleta com os frascos, vão estar escondidos no campo, beleza? Vocês vão ter que procurar pelos dois, ok? Só que daí o que acontece? O Deadpool, ele vai funcionar como um Juggernaut. Ele vai servir para vocês como uma ajuda extra, ok? Para atrasar a outra equipe. Vocês vão pegar a maleta do dinheiro, comprar o Deadpool, ok? Ele vai poder atirar. Enquanto ele não tiver facção, enquanto não for comprado, ele vai atirar em qualquer um, ok? Que aparecer na frente dele e ele sentir a vontade de dar um tiro, ok? Vocês vão pegar a maleta, entregar pro Deadpool. Depois que entregar pro Deadpool, ele vai ser do lado de vocês. O time oposto, né, vai ter que lidar com o Deadpool. O Deadpool,
só morre com granada, ok? O operador vai ter que correr no Deadpool, segurar ele, alguma coisa assim, chegar perto dele com a granada e explodir perto dele, ok? Com tiro ele não morre, então não adianta gastar munição com ele. O operador também vai morrer com a granada ou não? Operador... Suicídio. Suicida. Vamos ter mais dois operadores junto com o Deadpool, que vai ser o Lucas e eu acho que o Fábio também vão ficar junto com o Deadpool, ok? Aí pelo campo. Então, você já conhece como é que funciona a dinâmica do Juggernaut. Ou ele morre só com granada, na verdade ele só morre com granada, ou tem missão que às vezes ele nem morre, beleza? Dependendo se você tá dando tiro nele, pode dar tiro à vontade que ele não morre. Mas por favor, mas calma aí. Vou explicar um negócio pra vocês. A roupa do nosso amigo foi cara demais, então por favor, não atirem nele. Eu sei que vai ser inevitável de acertar alguma coisa, mas por favor, não pega a metralhadora. Fala assim, ah, vamos atirar no Deadpool só de zoeira e fica atirando nele. Por favor, não faça isso. Ele sente doce, né? Não precisa acertar. É, moçada, vai começar aí. O jogo, a galera lá já tá se preparando pra dar o start. Já tô aqui com o Deadpool. E o Fábio aqui, mercenário. A gente só vai sair daqui com dinheiro, meu. Se não tiver dinheiro, a gente não vai sair dessa porra, não. Bora lá, manada, pô! Aperta a câmera aí. Já começou? Já comeu, mano! Já tem nega aí? Mercenário, cara. Ah, tá, foi ele, achei que você era. Não, a gente é mercenário. Opa. Você tem dinheiro? Não. Não? Ai, bom. Agora foi. A outra tá seca. Acharam, valeu? Quem quer dinheiro? Eu. Quem quer dinheiro? É o que tem, né? Vai, não vai? Tem que comprar os três, não? Hã? Só se você quiser. Vocês vão junto? Se você comprar eles, eles vão. O Vitor só vai se você comprar, você me der. Não vai, irmão. Você é nosso, beleza? Pobreza. Essa é a prova que a gente comprou. Nossa! Ai! Pô, velho, sem encoxar. Pô, vocês. Ó, velho, o cara tá me encoxando aqui. Ah, meu Deus. Era.
Ah, morri. Morto? Valeu. Foi mal, pô, fiquei muito rápido. Você fica contando. Só que vocês têm que me comprar também. Eu sei, mas a gente neutralizou a princípio. Cada um cobrindo um lado do escudo. Ó, cuidado lá em cima, ó. Fazer o abaixo. Dois ali, ó. Tá, como é que tá a casa? Vamos mover? Avançar? Ó, aqui eles estão tentando entrar, aqui eu pego. Tem dois lá dentro. Só dois? Dois. Lá dentro, lá, olhando. Ó, o sniper tá lá, ó. O sniper tá dentro daquela, da guarita. Da guarita da entrada? Aham, eles estão lá. Estão lá. Cara, cadê? Bora. Bora. Aonde? Salva aqui, salva aqui, salva aqui, salva aqui, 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 aqui. Onde é que eles estão? Hã? Onde é que eles estão? Não, só segurar aqui pra gente salvar o pessoal. Bora. Morto. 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 Olha que safado! Tem mais? Pô, velho, você ficou com muita raiva de mim, velho. Eu vou de pra cuidado com a frente e a direita. Tem que correr, velho. Tem que correr. Bora correr, bora correr, bora correr. Correndo, correndo. Bora, bora, bora! Bora aqui, mano! Cuidado, tem gente aí ainda, viu, Fábio? Vai, vai! Vai, vai, vai! Pega ele aqui, né? Aonde? Foi da onde o tiro? Foi da onde o tiro? Do outro lado da parede tem dois nós. Ei, morreu? Lá fora. Ei, morreu, hein? Ó, achei a maleta. Luke! Tá aí? Não, vamos matar esse cara aqui, velho. Vamos matar pelo cara na boca. Cadê a maleta? Tá da onde? Aqui. Vocês têm um contato com a outra equipe lá? Maleta na mão, maleta na mão. Maleta na mão? Então é lá pro ponto de extração. Qual o ponto de extração? Lá, lá. Lá de onde a gente saiu? Bora aqui, volta. Bora, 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 bora. E cobre aí, porra. Bora, bora, Dantes, bora, Dantes. Bora, bora, bora. A maleta lá na mão dele, lá, ó. A maleta na mão do primeiro. Não é o. Não, baixo, uma manada, não é uma manada. Não é nosso? É uma manada. Ei, Lucas! Lucas! O manada tá entrando aí com o CQB com a maleta. Aqui, Lucas! Lucas! É Lucas! Ela vai lá pro respaldo. O CA lá, lá, CA. É nossa, a maleta aqui? Vai lá pro respaldo. Vai lá pra cima. O cara falou que é respaldo, falou que é casinha, onde é? É respaldo, onde a gente tava? Lá onde a gente tava? Ô, Lucas, organização, onde é? Não, me dá uma letra, Lucas. De boa. Não, vambora pra lá, velho. Falaram que era lá. Vambora, vambora, vambora. Bora. Bora, cobertura aqui na frente, ó. Perímetro, perímetro, perímetro. Lucas, Lucas. Bora. Vamos te atirar então, velho.
Tá comprado ou não? Tô comprado, porra. Tô comprado, chutou. Tô comprado. Então bora. Bora, Lucas. Bora, Lucas. Esperar o 10 mil. Senão a gente não. Bora. Não aguenta correr, passa pra outro. Eu tô com o pé torcendo, a gente não correr, não. Não, tá de boa. Bora, Tag. Todo mundo concentrando aqui na posição de início, copiado. Pronto, chegou. Chegou. Chegou o capitão. Vai, faz o. Cadê o capitão? Missão cumprida. Que capitão? O líder da equipe. Aqui. Aqui, ó. O que você quer mais? Galera! Dá de pulo, Injeta aqui. Vira nele, vira nele. Vira nele. Vira nele. Bora, Danibu, filma aí, bate foto aí. Aê! Boa, galera! Valeu, Lucas. Corridão. Porra. Lucas. Esse jogo foi o cara com medo, né, velho? Não, eu não sei, velho. Matou uma vez na facada. Irmão. É ossada. Fim de jogo. A equipe que... Primeira equipe que comprou o Deadpool e os mercenários. Conseguiu completar a missão. A gente foi lá no CQB. Capturou o soro. Um jogão. Agradecer aí toda a galera que participou, a galera que ajudou na organização, a equipe Manada. Né não? É nóis, Manada, porra. Então tamo junto, se curtiu o vídeo, mete o dedão no like aí, se inscreve no canal, segue a gente nas redes sociais. E tamo junto, aqui é Manada, porra. Fim de jogo aí, a gente tomando um Gatoradezinho. O Carlos Eduardo vem aí pra prestigiar a galera. Manda um recado aí pro pessoal. Dá um like lá pro pessoal dos Manadas. Eu apaixonei, velho. Tô cheio de foto sua. Você sabe falar? Não, não pode não. Teu pai não deixa falar. Pode falar. Fala aí, fala aí. Manada, porra. Dá um murrinho. Manada, porra. Aê, moleque. Tá achando que tá no topo, desculpa amigão. Tô por aqui há muito tempo e eu nunca te vi. Eu sei que o que eu faço ele quer fazer, o que eu tenho ele quer ter desculpa. Porra, acorda neguinho, eu faço rap desde sempre. Tô título é de boy band, faz som pra menor de 15 anos e quer ter moral. Eu tô trancado no meu quarto com cigarro e baseado. E a mina que tu queria chupar.